loucura e já vem de novo o Náutico. Vinícius levantou, pintou a cabeçada, espetacular. Tavares tentou colocar na área, Felipe Bastos agora tirou. Vai tentar o Náutico, Jailson. Devolução ali do Vinícius, Jailson ganha a bola, bate pro gol! Levi, a bola vem por baixo. Corte do Olávio. Vai sobrando o rebote com o Lucas Rodrigues. Opa, era o Jailson. Boa jogada, deixou dois pra trás. Talo, né? Olha aí. Onde é que você vai? No chão, hein? Com ela no gramado. Vai pra batida, vai pro lançamento. Desvio de cabeça de Jonathan Bocão. A bola cai com o Jailson. Gira ali entre dois. Entrega a bola na esquerda. Outra chance, toque pro lado, vem tentando a batida. Pela direita com o Jailson, já na grande área, chute cruzado! Vai alçar essa bola dentro da área, Marlon! Bateu, fechada no primeiro poste. Quem afastou por lá foi o Wallace. A sobra de bola fica com a equipe do Santa Cruz, que tenta se armar num contra-ataque. E é na pura velocidade. É no jogo rápido do Jailson. Ele vai pra cima. Sente, chega na cobertura pra marcar o Frank. Vai bem na marcação e já toca a bola pro Jailson. Veio camisa número 10. Tenta encontrar espaço, entrou na área. Vai bater, pega bem o... Faz bem a parede, faz bem a proteção. Deixou pra trás o Emerson Júnior. Faz a inversão, bola longa e bola boa pro Jailson. Lá vai o Jailson, imparável Jailson. Cortou pra dentro, tentou a passagem. Leonan cruzou. I don't need no help, I don't need no handouts. Look out, see me, my life, movie. I be low key, don't lie to me. Always on top, no way I stop. All day, I play, got it my way. Lately my mind has been racing, trying to avoid all the fake shit. People be coming from all different angles, I gotta just stay in the basement. Luan, o Alves é um cara capacitado, capaz de fazer a diferença, mas também oscila muito, falta de intensidade. Ele, quando aparece, ele faz a diferença. Olha o Jailson, chega Arthur, Jailson ganha o lance, Caio Dantas na área, ele viu e lançou. Sai. Reiniciado o jogo, posse de bola para o Náutico, Jailson já participa pela primeira vez. Consegue controlar a ação no campo de ataque, dominando a bola para Caetano, avança para Jailson, deixa o Naninho para trás, deixa também o Júlio Amorim, lá vai Jailson, cruzamento. Dionísio, toca de cabeça.
Chega o Bruninho. Bruninho tentou tocar, tocou errado. Foi na boa pra roubar o Jailson. Vamos ver o que o Santa Cruz vai fazer. Belo drible do Jailson. Sofreu a falta. Mais uma tesoura, né? Mais. Aqui no Hereda, vai o Náutico. Boa bola para o Jailson. Tem liberdade ali o Jailson. Só agora chega o Arthur. Faz cruzamento. A bola atravessa ali a pequena área. Chega pro... Tá na marcação. Júnior no levantamento. Marcelo chega para tirar. Alan. De novo o Náutico. Jailson. Aperta ali o Jailson, sofreu falta. Ali pela direita procurando o Lucas Rodrigues. Vai avançando o Santa no campo de ataque. Na movimentação do lado direito com o Jailson. Garcês. Tenta passar por entre dois ali o Garcês. Jailson recupera. Tássio. O esquerdo do Náutico é forte, especialmente quando o Vinícius chega. Dessa vez foi o Júnior Tavares, que fez um cruzamento milimétrico. Olha só, Rodrigo, vamos nessa aí. Mais uma descida agora do... Peck. Tenta girar. Melhor pro Náutico, Jailson.